Vou te mostrar o que você precisa para começar um modo carreira realista no EA FC 25. Eu sou o Filipão e você está no canal Dominada de Crack. Bom, galera, para a gente começar um modo carreira realista como manager, então é o seguinte: a gente está nessa tela e a gente tem essas três opções. O que o Filipão indica aqui para vocês? Como é o EA FC 25 referente a essa temporada, eu gosto de colocar aqui, ó, os elencos iniciais, que é a forma que a temporada começou. Aí, beleza. Aí, como é para ser realista, eu gosto de utilizar um manager real. Então, eu tô aqui com a camisa do Manchester United. Então, a gente vai aqui, ó, um time masculino da Inglaterra. Então, o Filipão vai aqui, ó, com Manchester United. Então, a gente vai pegar aqui o nosso treinador, Erik ten Hag, beleza, galera? Então estamos aqui com o nosso treinador e aí a gente aqui avança. E aí, galera, para a gente deixar esse nosso modo carreira bem interessante, a gente vai começar com o nosso time da forma que ele começou o jogo. Ou seja, a gente vem aqui, ó, e desativa a transferência na primeira janela. Então a gente não pode contratar ninguém. O time que o Manchester United, no caso, começou, é esse time que a gente vai jogar. O olheiro eu coloco sim, plano de treino eu deixo ativo, a dificuldade eu acho interessante o internacional, aí você tem que ver de acordo com sua jogabilidade, o que que você prefere, se vai ser o profissional, se vai ser o lendário, então isso vai variar de cada um, mas eu acredito que a dificuldade internacional ela é bem interessante. E aí, como a gente quer um modo carreira realista, incorporação financeira não. E a expectativa da diretoria, galera, tem que ser rígida. E ainda mais aqui no Brasil, né, galera? Perdeu três partidas, já é crise e já corre o risco de demissão. Aí no próximo tópico aqui de partida, eu sugiro colocar aqui a duração de cada tempo 6 minutos. A dificuldade a gente já discutiu a respeito. E aqui, ó, as partidas também 6 minutos do torneio de base. E a qualidade dos atletas sempre o potencial máximo. Agora, galera, a gente vem aqui para jogabilidade de simulação, que é uma parte muito importante do vídeo que você tem que prestar atenção. É o seguinte, galera, ó, tipo de jogabilidade. A gente tem o clássico, tem simulação, tem personalizado. Então, o Filipão já vai falar uma coisa com vocês. Tem que colocar personalizado. E agora eu quero que vocês prestem atenção no seguinte, eu vou até passar aqui, ó, essa questão aqui dos sliders que a gente tem, e aqui tá tudo 50, e aí aqui tem outro slider que a gente tem que ajustar, e também aqui vai ser personalizado. Agora eu vou ficar em tela cheia para vocês prestarem atenção mesmo. Galera, e nessa parte do vídeo, para que a gente tenha uma experiência bem realista no modo carreira, eu faço o convite para que você confira o FC 25 Elite do meu parceiro Carlos Salvador. É o seguinte, galera, não adianta eu vir aqui e falar: ah, você tem que fazer o slider assim, assim, assim e que vai dar certo. Você tem que entender essa parte da melhor maneira possível, como funciona cada número desse. E para isso, galera, o FC 25 Elite é especialista nisso. Tem um conteúdo exclusivo que vai poder te auxiliar nessa questão de configuração de slider para que você tenha uma experiência cada vez melhor no seu modo carreira. Então é isso, galera. Confira o FC 25 Elite, o link está aqui na descrição do vídeo. Então, galera, nessa parte de jogabilidade de simulação, o Filipão sugere você conferir aí no FC 25 Elite, que o conteúdo tá sensacional. Carlão explica essa parte aqui da melhor maneira possível para que você tire um ótimo proveito aqui. É agora, nessa questão do treinamento dos seus jogadores, eu deixo ativo. A taxa de recuperação eu gosto de colocar aqui realista. A disponibilidade de plano de treino eu coloco manual e automático. Jogar os exercícios de treino, aí vai do gosto de cada um. Se você tem essa disponibilidade, gosta de jogar um modo carreira assim, de forma bem imersiva mesmo, você pode colocar assim. Agora, se você quer jogar só as partidas, aí você coloca não. Aí vai variar de cada um. Aí é um gosto bem pessoal. E aí, outro item para a gente deixar bem realista, essa taxa de desenvolvimento, eu coloco aqui, ó, para a esquerda, lento, tanto o jogador profissional quanto da base, porque demora para evoluir. E se você colocar normal, galera, os jogadores vão evoluir bem rápido. Eu já acho que no lento eles já desenvolvem bastante, por exemplo, perna ruim e drible, que são itens bem importantes. Eles já desenvolvem de uma maneira bem acelerada. Imagina se você coloca aqui rápido.
Aí o cara vai ficar 95 assim, muito rápido, vai ficar 5/5, com tudo ali de forma bem exagerada. Então a gente pode colocar lento, que ainda mesmo lento, na minha opinião, ainda tá bem rápido e acelerado. Aí sobre essa questão de transferência e observação, eu já desativei na primeira janela. Aí a abordagem, para a gente deixar bem legal, galera, a gente coloca inflexível, porque a gente vai ter uma dificuldade a mais na transferência. Aí outra coisa bem legal é colocar os olheiros, também essa possibilidade de buscar atletas. Só que aí, galera, quando você vai observar um atleta, não é instantâneo. Eu gosto que seja lento, que demora de fato observar um atleta, saber como é que ele é. É lógico que você pode jogar uma partida no menu principal, um amistoso, você vai saber o overall do jogador, só que aí perde a graça, não fica realista. Então é bacana que faça aquela observação. E quando você tiver numa temporada ali, já na 10ª temporada, por exemplo, já tem jogadores que nem existem. Então é legal a gente criar esse hábito, fazer essa observação. E aí é legal também que seja de uma forma mais lenta. Que é o que acontece na vida real, a gente demora a traçar um perfil de um atleta. E aí agora, por fim, galera, nessas opções gerais, a expectativa da diretoria já é rígida, que a gente viu. Proposta de trabalho internacional, sim. Competições europeias, sim. E aí aqui, galera, eu queria outra dica aqui para vocês, que é o seguinte. A Champions League, a UEFA Europa League que a gente tem, e a Conference League, a gente vê que ela não tá tão realista. E mais uma vez aqui, ó, o Filipão fala com vocês do FC25 Elite do meu parceiro Carlos Salvador, que ele tem uma solução bem legal para tentar deixar essa Champions League o mais realista possível. A UEFA Europa League também e a Conference League também. Então com essa sugestão que a gente tem nesse conteúdo do FC25 Elite, a gente vai poder também melhorar a nossa experiência nesses três torneios que são os principais que a gente tem no modo carreira. Então é isso, galera. O FC25 Elite tá aqui na descrição do vídeo, então confira. E aí a incorporação financeira a gente colocou não, e a moeda eu sempre indico a gente colocar a do país que a gente está jogando. No caso, Manchester United é a Libra. Caso você esteja em algum time que seja da Europa, que não utilize a Libra, você coloca o Euro. Se estiver jogando na MLS, por exemplo, que é uma liga bem legal da gente jogar, você pode colocar dólares. Então aqui tem essas opções, mas nesse meu caso a moeda é a Libra. E aí aqui a gente fez toda essa configuração para que a gente tenha um modo carreira o mais realista possível. E aí, galera, o Filipão aqui sempre gosta de valorizar quem chega aqui no final do vídeo, e é o seguinte, aí eu sei que quando você começar seu modo carreira, você vai ter aquela seguinte dúvida: como que eu vou evoluir os meus jogadores da melhor maneira possível? E aí o Filipão fez um tutorial sensacional explicando como que evolui os jogadores do modo carreira. Então confira, pessoal, esse vídeo tá imperdível. Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!